Eu sou o Patrick Mocelin, eu conheci o Marcelo aí pelos Instagram, né, aí do MTech. Eu construo casas no Alphaville, né, e essa casa aqui é a minha, né. Então eu queria uma qualidade mais de som e um produto de bastante qualidade, né. A casa a gente pensou em muitas coisas, né, a gente deu um cinema top para que as crianças gostem de ver filmes, né. E então a gente investiu muito na parte de cinema, com as caixas tocais, e em cima disso a gente fez um investimento grande na parte de som, na parte da área gourmet e área de piscina. E só tem a agradecer, ficou muito bom, tudo funcionando, tá show de bola. Mr. Caspian Skeleton, he's so